Olá meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Estamos hoje aqui com um pernoite. Então, por favor, já deixa o teu like aí, o teu curtir, teu comentário, compartilha, te inscreve no canal e considera a possibilidade de ser membro deste canal. O pernoite foi muito legal, eu não gravei a chegada ontem, estou gravando agora pela manhã porque é a segunda parte desse vídeo, na qual eu vou ir lá visitar o meu amigo Lurra, que está acampado aqui hoje também, só que numa rua. Então vou dar um pulinho lá para conversar com ele. Estou levando a minha câmera fotográfica, se aparecer alguma coisa pelo caminho eu vou fotografar e vocês verão essas fotos talvez no Instagram. Segue lá, @0_5operador no Instagram e vejam as fotos que eu acabo produzindo às vezes aqui no acampamento e também em casa, às vezes, né, produzindo fotografias mateiras, digamos assim. Um outro recadinho, pessoal. Ontem nós comemos aí, vocês vão ver no pernoite, nós comemos um hambúrguer de costela lá da To Go Pelotas, meus parceiros lá, meus amigos To Go Pelotas. Então segue eles aí, @To Go Pelotas, e provem os produtos, muito bom. Eu vou trazer sempre, agora que eu puder, eu vou trazer para os acampes, porque vale muito a pena. Então, acompanhe aí, eu vou gravando uns pedacinhos daí até o Lurra lá. E a próxima parte do vídeo vai ser tomando um café com meu amigo lá na base dele. Valeu, gente? Fica comigo aí. Tem café? Olha aí o homem. Que carinha. Apanhando 1 hora para poder fazer um pouco tudo molhado aqui. Como é que tá, meu amigo? Tranquilo? Dá um oi aí pra galera aí. Daí, gurizada, tudo Aí, bom? o café hoje aqui é por conta do nosso amigo aqui, ó. Olha aí. Aí, ó. Já Duas tá. canequinhas que eu já sei como é que é a coisa. Aqui, ó, nem trouxe a minha cuxa. Olha aí, o foguinho tá pronto aí. Tá, vai virar o café que eu fiz agora. Quase virei. Quase. Que deu esse barbaridade. Aí, ó. Torradinhas. Aqui, ó. E aí, foi o cafezinho na visita na base do Lurra. Lurras Family. Lurras Nildo. Aí o foguinho dele aí, olha o fogãozinho que bonito aí, ó. Olha aí, olha aí, olha aí. Vou vir tocar fogo em tudo isso aqui. Olha aí, mesinha, tem banquinho, tem coisinhas lá. O cara não é bobo, não. Lucas Legal. recebe. Até mais. Vai lá. Falamos. Até mais. Então vamos embora, gente. Já passei na base, já vi que empoçou água lá. Agora vamos voltar para a região do acampamento lá, porque tá batendo uma fome e tá na hora do rango.